Mel tá ali em cima. Tá descendo. Vou subir agora, tentar subir aqui. Vou subir. Bem legal pra quem tá com criança pequena, que é uma coisa mais light, mais tranquila, muito legal. Você pode dosar, né? Pode apertar o botão, subir, descer, pode ter esse controle que é bem legal. E bem rapidinho. E aí, pessoal, foi legal? Muito legal! Pra quem tem criança pequena também é muito bom, né? Você pode controlar. Uhum. Quem vier pra cá, ó, muito bom. Tchau, Samuel. Ou até o próximo brinquedo. Achou o que aí, Samuel? Um elefante. Elefante, cadê? Que lindo. Maneiríssimo.